Brasília está florida aqui com as margaridas e margaridos marchando por soberania popular, por agroecologia, em defesa da terra, em defesa das águas, em defesa do trabalho, em defesa da soberania do país, né? A gente tem várias bancárias aqui, tem vários movimentos de trabalhadores sem terra, todo mundo lutando por democracia, por mais direitos, contra a violência de gênero e para defender os nossos direitos. E promover a dignidade do povo brasileiro, nossa soberania, solidariedade, dignidade e independência. Mas cuidar de quem precisa parece que incomoda certas pessoas. E mulheres de todos os cantos do país estão aqui presentes hoje na Grande Marcha, a Marcha das Margaridas, que é uma iniciativa das mulheres do campo, das águas e das florestas, onde se somam vários movimentos sociais para lutar por democracia, soberania popular, direitos, justiça e contra todas as formas de violência. E este ano é um ano diferente, porque lamentavelmente estamos passando um processo de retrocessos que vai afetar a vida de todos os trabalhadores, mas de forma ainda mais cruel às mulheres. Por isso hoje nós estamos dando mais um recado. Esse movimento unificado é a resposta que o povo brasileiro está dando para Bolsonaro. Ele não terá sossego enquanto continuar atacando o povo. Estamos aqui juntos, fortalecidos, sendo mulheres rurais, indígenas, quilombolas, de todas as regiões do país. É muito legal, é muita energia, é muito bom ver quantas somos e tantas bandeiras que nós lutamos juntas, né, para conquistar, para defender e para avançar.